É hora de falar de milho por aqui. A gente vai logo tratando sobre o clima, porque é ele que influencia diretamente agora no que está acontecendo no campo. As lavouras do milho de segunda safra estão em fase de desenvolvimento final, sendo que algumas lavouras já começam a registrar as primeiras colheitas, aquelas que utilizaram variedades super precoces. As áreas de milho do Paraná e de Mato Grosso do Sul, em especial, sofreram muito com estiagem prolongada de mais de 40 dias, afetando diretamente o potencial produtivo dessas lavouras. A Juliana Rezende volta ao programa agora. Conta pra gente como que o clima se comporta na região Centro-Sul nos próximos dias. Diferente do mês de maio, em que as chuvas mais escassas trouxeram preocupação para os produtores de milho segunda safra, agora o que acaba trazendo um pouco mais de preocupação para os produtores são as chuvas que se tornam um pouco mais persistentes. No decorrer, então, durante os últimos dias, a umidade do solo caiu bastante, trouxe algumas perdas para as lavouras de milho segunda safra. Agora, os índices ainda seguem baixos de umidade do solo, principalmente nessas áreas mais claras do mapa. Nos próximos dias, tem previsão de chuva. Já volta a chover na região Sul, chove em torno de 30 milímetros no Rio Grande do Sul. É uma frente fria que passa a avançar pela costa do país, mas ainda não consegue alcançar áreas do sudeste e centro-oeste até pelo menos o dia 2 de junho. Mas a partir da semana seguinte, o tempo muda e essas áreas de instabilidade já conseguem avançar entre São Paulo, Mato Grosso do Sul, sul de Minas Gerais, enquanto a chuva na região sul não deve cessar e segue chovendo de forma bastante intensa. No Paraná, pode chover em torno de 50 milímetros em apenas 5 dias. Durante o terceiro e último período, até pelo menos dia 12 de junho, a chuva vai seguir forte entre o Norte Gaúcho, o estado do Paraná, São Paulo e Mato Grosso do Sul. Então agora a tendência é de chuvas mais frequentes em áreas produtoras de milho segunda safra da região sul, São Paulo e Mato Grosso do Sul. Isso acaba trazendo um pouco de preocupação para os produtores de milho segunda safra dessas áreas, porque a diminuição de incidência de luz solar por conta das instabilidades mais frequentes e também do aumento de nebulosidade pode ainda garantir problemas em relação ao crescimento do milho segunda safra, especialmente no centro-sul do país, no decorrer da primeira quinzena do mês de junho.